Mas vamos achar dinheiro. Foi o que, delegado? O cara fez o que, rapaz? É o seguinte, mano. Tu tá indignado. Eu cheguei, tô indignado que eu tô perguntando o cabra que... Quanto que eu devia, pegou 16, eu devia 40 e... Só cobrou pegou 16. Tu pai. tá indignado com isso aí. Não tô muito indignado não, mas tá de boa, que eu pensei que era mais. Eu pensei que era mais. Pensei que era mais pra botar a nota na mão. Cadê os plaquezão? Cadê o Tá plaquezão? aqui, tá aqui. Ué, Ei, só a nota, gordo, só a ó. nota, pô. Eu Tá perguntei, gordo. pô. Perguntei o cara, pô. Perguntei o cara se era ou não, mano.